Fala, tropa da pintura automotiva, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo no canal, vídeo de pintura, pintura do para-choque dianteiro de uma Evoque, do para-lama lado direito, capinha do retrovisor e o acabamento aqui que vai ali embaixo do para-lama também. Antes de começar a fazer a aplicação de tinta, deixa eu mostrar para vocês o para-choque dianteiro. A gente vai pintar ele todo. O para-lama aqui é só um retoque, era para ser só um retoque aqui onde vocês estão vendo o primer aqui, mas a gente já vai envernizar ele todo. E como vai ser aplicado tinta na extremidade do para-choque, a gente vai aplicar uma tinta aqui também para a cor ficar 100%. Agora partiu, colocar o macacão, colocar a tinta na pistola e vir com a primeira demão de tinta. Rage on that beat, going crazy. Aplicar a primeira demão de tinta, para-lama, capinha do retrovisor, para-choque. Diferente do que normalmente eu aplico, eu não busquei a cobertura. Por que que eu não apliquei ela mais molhada já na primeira demão? Primeiro que não foi primer no para-choque todo, então para evitar de dar mapeamento nessas extremidades aqui da onde vai o primer, eu não aplico tão carregado igual normalmente eu aplico se a peça estiver toda fechadinha no primer. E meu, aqui em Palhoça hoje tá muito frio, então se eu aplicasse uma demão mais molhada, mais carregada, ia demorar muito para esperar um intervalo ali e vir com a segunda demão de tinta. Então a primeira demão de tinta aplicada, vou esperar aí 10 minutos no máximo, talvez até um pouco menos, porque não foi tão carregada igual eu falei, e daí vim com a segunda demão de tinta. Bom, tropa, a segunda demão de tinta já foi aplicada. Dessa vez um pouquinho mais molhado que a primeira. Dessa vez eu já apliquei a primeira demão aqui na extremidade do para-lama. Agora a gente vai esperar mais um intervalo, esse com certeza de 10 minutos, para aí sim vir com a terceira e última demão. Thank you.
última demão de tinta aplicada. Tá aqui secando, eu acabei de aplicar. Pistola que eu usei, DV1 da Devilbis, bico 1.3, a regulagem foram duas voltas da agulha, leque todo aberto e 1.2 bar de pressão. Agora eu vou esperar os 10 minutos aqui, vou passar o pano pega-pó. O pano pega-pó eu não passo só na última demão não, tá? Eu passo em todos os intervalos entre cada demão de tinta. Então apliquei a primeira demão de tinta, esperei 10 minutos, passo o pano pega-pó, aí venho com a segunda demão de tinta. E assim eu faço com a terceira também. Então aqui 10 minutos, catalisar o verniz, passar o pano pega-pó, conferir com a lâmpada, eu sempre confiro com a lâmpada também, e vim com a primeira demão de verniz. Primeira demão de verniz já foi aplicado, tá aqui secando, eu acabei de aplicar, tá? Olha como já abre bem o brilho, né? Para-choque também, as pecinhas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês a pistola que eu tô usando. Deve é um Clear Coat da Devilbis, própria pra verniz. Tô usando, ó, 1.4 bar de pressão, leque todo aberto e 3 voltas da agulha. Verniz de sempre, HS da Anjo, diluído em 10%. E agora é só esperar um intervalo e vim com a segunda demão de verniz. Vamos falar um pouquinho desse carro aqui. Esse carro entrou para nós na terça-feira para fazer retoque no para-choque dianteiro, pintar a capa do retrovisor, pintar o acabamento do para-lama e o para-choque dianteiro. Na terça-feira mesmo, ele foi desmontado. Eu fiz toda a preparação e aplicação de primer no paralama e nas peças ali. E o Gaúcho fez no para-choque dianteiro. O primer que a gente usou foi o Fast da Anjo, catálise 4x1. Por que que eu falo com a catálise 4x1? Porque ele tem duas catálises, uma 4x1 e uma 2x1. O mesmo primer, a gente consegue fazer duas catálises diferentes. A diferença é a seguinte: o primer 4x1, ele leva um pouco mais de tempo para secar. Então o componente A dele é o primer, o B o catalisador e o C o diluente. Já o 2x1, ele leva uma média de 25 a 30 minutos ao ar livre, dependendo também da temperatura ambiente, né? E o componente A dele é o primer, o componente B dele é o catalisador e o C é um aditivo chamado Super Dry. Então ele não vai diluente e acaba secando bem mais rápido. Como eu falei, 25 minutos, 30 minutos no máximo ao ar livre, dependendo da temperatura ambiente. Como a gente só ia fazer o lixamento na quarta-feira, a gente usou a catálise 4x1. Hoje, quarta-feira, a gente fez toda a preparação para pintura. Eu preparei de novo o paralama e o Gaúcho preparou o para-choque. Depois de tudo preparado, a gente limpou bem o carro, botamos dentro da estufa, eu fiz o isolamento. E depois disso, vocês estão acompanhando aqui com a gente. Intervalo aqui da primeira demão de verniz. Vocês viram 3 demãos de tinta, todas elas com intervalos de 10 minutos, usando a pistola DV1 da Devilbis. E agora com a pistola também da Devilbis, DV1 Clear Coat, estou aplicando as duas demãos de verniz. Ainda falta uns 5 minutos, depois disso eu aplico a segunda demão de verniz, daí é só correr para o abraço.
demão de verniz. Então, recapitulando bem rápido aqui, 3 demãos de tinta. A tinta que eu estou usando é a tinta da Anjo. Intervalos de 10 minutos entre cada demão. A primeira eu levei um pouquinho menos tempo porque eu não apliquei tão molhada igual eu normalmente aplico. Depois a gente aplicou 2 demãos de verniz, verniz HS da Anjo, diluído em 10%, com intervalos também de 10 minutos entre cada demão. Pistola, tinta DV1 da Devilbes. Pistola verniz DV1 também da Devilbes, mas a Clear Coat, a própria para verniz. E o resultado vocês vão ver agora. Espero que vocês gostem, deixem aí nos comentários o que vocês acharam dessa pintura. E se gostar, tropa, não se esquece de deixar aquele like. Para quem não é inscrito aí ainda no canal, aqui embaixo tá escrito inscrevam-se. Cliquem ali, acionem o sininho de notificação para não perder nenhum conteúdo. Deixa eu falar pra vocês que eu sei que algumas pessoas ficam curiosas, né, se vai precisar fazer polimento ou não. Então, esse paralama aqui, ó, caiu um cisco aqui, onde vocês estão vendo, ó, e caiu outro aqui. Capinha do retrovisor, só montar essa pecinha aqui também. No para-choque caiu uma sujeirinha aqui, ó. Vamos ver, aqui caiu outra. E aqui caiu mais uma. Então o polimento dessas peças provavelmente vai ser só localizado. Quase pronta, ainda falta montar algumas peças e aí sim entregar pro cliente. Deixa eu pedir a opinião do gaúcho aqui. E aí, gaúcho, como é que ficou aí? Tô novo de novo. Para-choquezinho, para-lama. Temos as letras de preto também, o gaúcho lixou. Dá zero. Fácil pra lixar essas letras tudo, né? Ah, o mais ruim é o ar. O mais ruim é o ar de lixar. Essas letras aqui, elas eram pretas. É, o cliente pintou de prata, depois ele lixou e pintou de preto de novo. Só que não ficou muito legal, então o gaúcho, né, removeu toda a tinta que tinha, deixou no plástico e pintamos de preto de novo. Espero que vocês gostem do vídeo. Se gostar, não se esquece de deixar aquele like, comentar, compartilhar. Isso ajuda demais o canal a crescer. E tropa, aqui embaixo aqui, ó, pra quem não é inscrito, tem um botãozinho escrito inscrevam-se. Cliquem ali e acionem o sininho de notificação, porque sempre que eu postar um vídeo, o YouTube enviará uma mensagem para vocês e vocês não perderão conteúdo nenhum. Aqui embaixo, mesmo recado de sempre, links para grupos no WhatsApp, no Facebook, no Telegram e também o meu Instagram. É só vocês clicar que vocês vão ser direcionados para lá.
E ainda tá rolando o cupom de desconto lá na WK Shopping, em qualquer pistola da Devilbs, no filtro de ar HAR680 também da Devilbs, nos Snapflow, que são aqueles copos transparentes, e no macacão de pintura da Devilbs. É só escolher um desses produtos e na hora de finalizar a compra, usar o cupom de desconto DVB. Fechou, tropa? Um abraço.